Achei. Saúde, saúde. Por mil bactérias. Desculpa. Na hora que me escutar, vai ver que isso não é drama. Precisa raciocinar que beijo não resume em canga. Mas quem sou eu se quiser vir pra cá? Vou me contradizer e não aguentar. Fiz essa letra pra te incentivar, mas se você mudar vai fazer falta. Se der hobby é sentar, não vou te criticar. Tá de parabéns, parabéns, mas preciso de você pro rolê valer. Então senta bem, senta bem. Oh, ah, então sarra, então sarra. A bunda no chão, a bunda no chão. De fazer falta do queridíssimo MC Livinho. Se você gostou, não esquece de deixar um like aqui embaixo, se inscrever, clicar aqui pra ver o nosso último vídeo de 3 minutos. Só vai ignorar que vocês estão lá atrás. Você não pode interromper a estrela enquanto ela fala, Maria Clara. Só de uma Desculpa, vai, desculpa, rápido, vambora. Não, tá, mas aí vocês podem clicar aqui pra ver o nosso último vídeo de 3 anos atrás. É. Que mais? Ah, compartilhar, sempre bom. Qual foi o último vídeo? Eu não tenho a menor ideia. Também não. Foi. Eu realmente não sei. Deu onda. Não, não foi. Não, onda. Não foi deu onda. É que a gente. Deu onda que a gente gravou em fevereiro. Beijo.